Pula Memes. Eu gostei desse barco aqui, o que é legal? Vai um só ou vai dois aí? Você é as crianças? Como é que você chama? Roberto. Prazer, Roberto. Sou Luciano. Eu fiquei louco no seu barco, hein, Roberto? É bom de andar esse negócio aí? É. Bonita, não é? Olha, tem uns desenhos aqui. Roberto, mas a gente anda nós dois junto, capota, não? Não. Não? Fala a verdade. Não, capota? Jura pra mim? Então dá uma volta. Roberto, a gente não vai virar, não, tem certeza? Tá falando sério? Que louco no seu barco, hein, Roberto? Eu sempre quis ter uma...